starboard cabin. Survivor here, sir. She blows! The white whale! Captain Kenway, should we use your ship for this next scheme or mine? At first, hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Robbins. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal files filled with blood. You may remember. Which... grams of blood? Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. You understand? I'll try to, huh? There's the thing for us, Captain. You see that ship here? You'll need its flag for this ruse to work. If I can steal that flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Come, Mr. Flag. Oh, so the search to the
Deus abençoe ao rei Bonjour. Que Deus o guarde e proteja, senhor. Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. É, só que eu passei por um novo que eu tenho. Boa forma. Está tudo em ordem por enquanto. Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah, e julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mar. Há homens em terra neste momento em busca de uma arte que sirva de tal propósito. Vem em corredor de transporte? Não? Quantos clubes serão? Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Ah, o número considerável. Então, se não devemos ter um conceito grande. Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Imagino que não. Peço perdão, senhor, mas não estou a conhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Ah, sim, pois. Falando de piratas, este perigo foi retirado bandas de perdidos já pedido. Ainda não tivemos a possibilidade de recuperar. Ah! Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu jovem. Eu devia deixar-me regressar ao vosso governo. Chamem-se Daniel Pai. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Ah, perdoe-me, senhor! Já devia ter perguntado antes! Mas temos um saco de cartas endereçadas a Salvador e São Paulo. Por acaso vai dirigir-se para Sul em breve? Oh, não. Pelo menos não. Lamento. Percebo, senhor. Mas não custa perguntar. Está tudo bem por aí, senhor? Tudo bem, obrigado. Estou apenas a fazer thank you.
Got the flag. Aye, and we're flying it now. This should do nice. Use the mains. I'll keep my distance, slow and steady. Aye, the flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senhor, implore-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer. Now it was even. What's he whinging about? He's not whinging. He's ecstatic. Clue up, short and thin. Come off the wind, son. Trim to catch the wind. Up ahead! They are unloading something from that ship! Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. It contains the prize I seek. We'll tell this locker a ship right here today. They'll not come near their destination. Onde more! Temos que falar com o capitão do navio. Uau, uau! Não próprio! Peço perdão pelo que se possa abrir. Sei que mais notícias para transmitir. É possível que se desencantar pela peste. O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Mas será possível que se desencantar? Se está em base, enquanto, encontraremos uma forma de organizar uma quarentena para evitar o contato. Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. Merda! Gio! Capitão daquele brinco, estão afetados pela peste. O que vamos fazer? Rafael! Despeçam os quantos homens e remetem aquele brinco. Eles dizem que foram atacados pela peste. Por que não é mais perto? Uma história sobre um espanhol que foi visitar o nosso almirante. Cá para mim, isto era uma traição. Sim, ouvi dizer que se chamava todos. Tempos estranhos estes em que um espanhol pode andar a passear pelo convés nos nossos vasos de guerra. Disciplina. Um convés deve ser organizado e tão limpo como o rabo de uma baleia. Por isso deve rancor que o capitão nos coloca a esfregá-lo. É senso comum.
chest they hauled ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain? He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. On that, Captain. Men who ran the same gauntlet and lost their way. They're made of sterner stuff, are they? How often have those been a sailor's last words, I wonder? Treasure must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I'd play it. I can bring the jackdaw through, so but those lookouts would be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. Oh!
We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! Loose mainsails!
There she blows! The white whale! My prize! Ah, the Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woods Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose. You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is. To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our game? Whatever improves my lot in life. How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. All right, Captain Kenway. You've earned a look.